Bom dia, povo. Então, nós aqui. Vocês lembram da loira do diário de bordo aí? Então, olha aí. Ela tá com caminhão rosa, 460, top da hora. Aquela vida de caminhoneiro, como sempre, né? Oi, Dini. A filha dela. Olha que linda. Aí, ó, vida de caminhoneiro assim, né? E olha onde é que tá a nossa gatona, Valmíria. Aí, ó. Tchau, Val. Aí, Jair, ó. Pensa que é fácil a vida de caminhoneiro? Não é não. Aí, ó, lavando roupa. Tá pegando sol na cara dela, não tá pra ver. Deixa eu fazer a volta. Aí, ó. Funciona mais ou menos assim, ó. Ó o caminhão rosa lá no fundo. É nóis. Aí, ó. Viu? De um 400, de um 400 pro 460. Não é rosa. Não sou bonito, não. Aí, o que vocês acham, ó? Depois de um tempão, ela de volta, ó. Vai ter mais vídeo, pô. E aí, Val? Não é fácil, né? Não é fácil, mas também não é mole. Então, as pessoas perguntam aí como é que a gente se vira na estrada. Tá aí, a gente acha um posto, ó. Pra gente poder lavar nossa roupa. Aí estende os varal meio louco aí que a dona Valmira estendeu. Vocês estão vendo ali a cordinha? Mostra. Estilo mulher. Estilo quebra-galho. Aí, ó, esse monte de roupa. Olha como é que é o varal dela aí, gente. Vai lá na porta. Vai lá na porta, ó. Então. Manda um abraço pro teu amigo Jair aí. Ô, Jair. Tração aí, ô, Jair. Vem viajar comigo, Jair. Uma semana. Só uma semaninha. Aí foi pressão, nós ó. Mais dois, viu? Mais dois. Tá vendo? É o esfrego do enxágue, hein, parceiro? Adoro. É, Jairzão. O Jairzão é fogo. O Jairzão vem, hein? Viu? Aí, ó. Esse é o caminhão da nossa Valmíria aí, ó. Pra quem viu há um tempo atrás o caminhão dela 460, né? Ela tá agora com o caminhão rosa aí, ó. Banjando de estilo. Ó. Então tá, povo. Isso aqui foi um pouquinho da nossa manhã aí. Logo terá mais vídeo.